Uma nova forma de multiplicar dinheiro. Um robô de inteligência artificial capaz de identificar as melhores oportunidades do mercado financeiro e realizar as operações sozinho. Sensacional, né? Imagina você ligar o robô antes de dormir e acordar com o lucro deste robô. Seja bem-vindo a Tix Boot Trade. Entre no nosso site e confira o que te espera.